Você já imaginou como será naquele dia? Quando você entrar no céu ao lado de Jesus, como será? Será que você já pensou no que ele vai te falar? Quando olhar bem dentro dos teus olhos e dizer teu novo nome, você está preparado? O que o olho não viu, ninguém jamais contou, e nem a mente humana jamais imaginou. E não há felicidade maior, nem prazer que possa assim ser comparado, como tocar no rosto de Jesus e receber aquele abraço. Parou para pensar que está tão perto esse dia? É hora de se preparar, de sua vida santificar. Jesus está voltando e a igreja vai viver o momento mais lindo de toda a sua história. Pois o céu já está preparado e pronto pra contar sua história. E por